Bom dia, gente! Sábado pela manhã por aqui, uma chuvinha caindo e eu, com toda a minha coragem, vou limpar minha geladeira para vocês. Tá precisando muito, gente, e vou dar uma limpada, uma lavada, dar uma arrastada nela, porque tá precisando dar uma limpadinha atrás. Aí mais tarde eu mostro para vocês como que ficou, viu, gente? Fica comigo! Ficou assim, coloquei essas toalhinhas aqui, ó, pra dar um charmezinho, ó, fica bem bonitinha. Tá tudo bem limpinho. Dei uma boa limpada nela, sabe? Tava precisando. Aqui eu coloquei umas coisinhas aqui, mas depois eu vou fazer compra aí, eu acabo de ajeitar as coisas que eu lavei, que tem uns legumes, beterraba, inhame, cenoura e umas batatas e 3 limões. Aí, depois, tá tudo lavadinho, viu? Eu vim do mercado, daí eu acabo de mostrar pra vocês como que ficou, tá? Aqui tem um leite, um saquinho de leite ali. Aqui eu vou colocar os ovos. No geral, tá super limpa, super. E é isso, gente, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever se você não for inscrito, deixe o seu joinha e ative o sininho, tá bom? Beijão e até o próximo vídeo.